Olá, meus amores, hoje é segunda-feira de carnaval, mas a gente tem pressa. Só quem passa pelos seus perrengues, pelas suas dores, tem pressa. Então, como disseram que não ia ter carnaval, a gente está aqui trabalhando, não é mesmo? É o seguinte, vocês viram semana passada, apesar do YouTube estar fudendo a porra do meu canal, tiraram 90% do meu alcance, mas os 10% que estão vendo, por favor, encaminhem esse vídeo, compartilhem, não só esse, mas vários outros, eu vou pedir para vocês isso. É o seguinte, eu criei um quadro novo chamado Em Que Posso, Em Que Não, né? Como Posso Te Ajudar? E o nosso primeiro personagem, o Wellington, que é um ambulante, que mora em Campo Grande, vem para a Barra da Tijuca, todo santo dia pelo BRT, vender seus panos de chão, suas vassouras, seus panos de prato, muito bem. Há anos que eu vejo o Wellington por aqui trabalhando, antes ele trabalhava em cima de um skate na rua, no sinal, pedindo dinheiro, por quê? Porque ele não tinha uma cadeira de rodas. Depois ele conseguiu uma cadeira de rodas, só que há muito tempo a cadeira de rodas dele estava quebrada pelas ruas esburacadas e pelo que ele passava e passa ainda todo santo dia vindo de Campo Grande, na Baixada Fluminense, para a Barra da Tijuca, Zona Oeste. Ele passa por várias estações. Quando eu fui abordar o Wellington, eu falei, eu vou ver se eu consigo uma cadeira de rodas nova para o Wellington. Conversando com o Wellington, ele me disse que o que ele passava vindo de Campo Grande para a Barra da Tijuca era algo terrível e por isso que a cadeira dele estava muito quebrada, de abrir e fechar, e pelo que ele passava. Eu fui ver, pedi para ele gravar para mim. Pasmem. Dias e dias o Wellington gravando e em todas as estações acontecia a mesma coisa. Todas as estações do BRT. A passagem para deficientes físicos estava travada, lacrada no cadeado, conforme a gente já mostrou aqui na primeira parte, parte desse quadro com o Wellington. Então ele fecha a cadeira de rodas dele e ele passa pelo chão se arrastando. E aí eu fiquei pensando, meu Deus, quantos cadeirantes no Rio de Janeiro não estão passando por isso? E você vê um homem se arrastando pelo chão, a gente já está tão inflamado, a gente já está tão cheio de mazelas que até deixa passar. E uma mulher se arrastando pelo chão para fechar sua cadeira de rodas? Por quê? Porque a passagem do BRT para deficientes está fechada. E ainda nesse quadro vocês vão ver, porque agora eu estou com o telefone da diretora do BRT, vamos ver o que ela me fala ou vamos ver se ela está de férias. Em segunda de carnaval, que não tem carnaval. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Muito bem. Graças a Deus, na primeira parte do problema do Wellington, a gente resolveu o que vocês vão ver agora. Ele ganhou uma cadeira de rodas. Paulinha, vem pra cá. Vem pra cá, senta aqui. Me conta isso aqui e me mostra aqui o Wellington recebendo a cadeira de rodas. A empresa que deu a cadeira de rodas pro Wellington. Abre aqui, minha irmã. Que a gente vai ver aqui agora, você vai agora me mandar o link, e a gente vai ver aqui agora a entrega. Ô, Paula, esses dois, o nome dessa mulher linda? Natália. Natália e o? Javier. Javier, Natália e o Javier, fazendo a entrega da cadeira de rodas, a empresa? Natália é uma curitibana, Mobility Brasil, eles têm sede em São Paulo e atuam aqui também no Rio de Janeiro, uma empresa de família, né? Nós, ó, Mobility Concept Story. E essa, aqui, essa loja linda na Barra da Tijuca? Maravilhosa, maravilhosa. Meu Deus. Um atendimento incrível, vou te falar. Muito Olha o Wellington. Motorizar, olha a cara de felicidade do Wellington fazendo pirueta, gente, na cadeira de rodas nova. Isso aqui é do jeito que ele queria, Paulo, de alumínio? Exatamente, ele pediu 12 aros, tem umas especificações que a gente desconhece que não é cadeirante, né? Sim. E tocar a cadeira com mais facilidade, ficar mais leve. Oh, meu Deus, que felicidade, Natália e Javier. Meu Deus do céu, são como, pessoas como é. E nem tu tá perdido, né, Paulo? Quando a gente acha que... Não. Natália, conta pra gente, quando a nossa produção foi atrás, pra buscar a sua ajuda, o que, que veio na sua mente inicialmente? Então, a produção entrou em contato na empresa e o Javier atendeu. E o Javier passou meu contato para você, né? Então, recebi sua mensagem no celular, fiquei um pouco assim, desconfiada, mas quando eu vi a matéria com o Wellington, aquilo me tocou de uma certa forma. E
eu liguei para São Paulo, para a empresa em São Paulo, falei com o meu irmão, com o Bruno, que ele que é o que criou a marca Mobility. E em conjunto nós decidimos ajudar, tocou meu coração, o coração dele, e a gente, nesse mundo que a gente está vivendo, a gente sentiu, o coração pediu e a gente fez isso assim com o maior prazer do mundo. A gente falou, vamos ajudar e é isso, e deu tudo certo, graças a Deus a equipe Mobility Brasil, Mobility Rio, solidarizou e quis ajudar o Wellington. O Wellington está feliz? Muito feliz, sem palavras, muito emocionado e assim, muito grato, né? Por ela, né, se comover, né, sem palavras, muito feliz mesmo. Olha que lindo isso. Então, em torno de quanto uma cadeira dessa, Paula? R$8.000. R$8.000? Que maravilha. Gente, vocês sabem que um ambulante e esse menino que tem um problema de nascença, né, e que estava com a cadeira dele toda quebrada, já se machucando, andando naquela cadeira. Como que uma pessoa que vende pano de chão vai conseguir uma cadeira de R$8.000? E aí você vê que não é impossível. Não é. Porque a gente abordou esse problema tem uma semana, né? E a gente resolveu esse primeiro problema em uma semana. Falta é vontade. O que falta é vontade. Agora, gente, graças a Deus, vocês vão ver aí. Paula Javier, Mobility, é Mobility, né? Mobility, obrigada. É, sem palavras. Acho que Natália e o Bruno, hein? O irmão é o Bruno. Eles entraram em concordância, né? Que o Bruno tá atuando lá em São Paulo, a Natália aqui no Rio. Ai, que maravilha. Agora, gente, tem mais uma coisa que aconteceu no meio disso, que seria trágico se não fosse cômico. O nosso querido Cid Moreira assistiu, né, Paula, e a esposa dele, a Fátima, se sensibilizaram muito com esse problema. E o Sidney se colocou à disposição para a loja que fosse ajudar o Sidney. Agradecer ou colocar a voz dele em alguma campanha, alguma propaganda. E aí uma outra loja que já estava, a gente já estava negociando, deu para trás porque chegou a achar que aquela voz de agradecimento que o Sidney mandou direto para a loja, gente, obrigada a vocês, estou à disposição para ajudar, colaborar, não sei o quê, obrigado por tá aí serem solícito com esse problema do Wellington. A loja deu para trás achando que era alguém imitando a voz do Cid Moreira. Agora você vê, se eu tenho tempo para colocar um imitador de Sidney Moreira para conseguir alguma coisa. Gente, olha, mas eu fiquei pensando depois. No primeiro momento eu fiquei chateada, Paula, mas depois eu pensei, tem tanta gente vagabunda nesse mundo fazendo tanta besteira que as pessoas já estão... Agora, pensar isso vindo de mim é a parte que me cabe onde eu fico chateada. Porque, pelo amor de Deus, gente, não faz o menor sentido passar pela cabeça um negócio desse. Agora vamos ver aqui, Paula, vamos ligar aqui na diretora do BRT para ver se a Bonita vai atender, né? Bonita é uma forma carinhosa, tá, minha irmã? Que eu falo, deixa eu ver aqui. Cláudia. Vamos ligar aqui para a Cláudia. Cláudia Sequim, para ver se a Cláudia nos atende. Alô? Cláudia? Sim. Querida, Antônia Fontinelli, tudo bem? Tudo bem. Cláudia, hoje, teoricamente, seria... vamos pensar que seja... Não. Sim, caiu, lógico. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens e estará sujeita a cobranças após o sinal. Após o sinal, fale o seu nome e deixe o seu recado. Ai, gente, maravilhoso. Peraí, vamos aqui, que eu vou deixar um recado para ela. Gente, ó, a Cláudia Sequim é a diretora do BRT, tá? Ela não tem WhatsApp,
E o que eu ia dizer para ela quando... Ou ela desligou na minha cara, ou caiu. E tudo me leva a crer que ela desligou na minha cara, porque senão ela atenderia novamente, né? Ou até me retornaria. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens e estará sujeita a cobrança. É assim que as pessoas estão agindo no Rio de Janeiro, né? As pessoas que deveriam estar, estão recebendo, né, para ajudar pessoas. Muito bem. Cláudia Sequinha, diretora do BRT, não tem WhatsApp. Quando me leva a crer que ela desligou o telefone na minha cara, eu ia dizer para ela, querida, teoricamente hoje seria carnaval, eu não te ligaria se fosse carnaval. Mas, como foi decretado que não tem carnaval, me leva a crer que hoje, segunda-feira de carnaval, não temos carnaval, está todo mundo trabalhando. Então, o que eu queria perguntar para a Cláudia é, por que a passagem do BRT está trancada para os cadeirantes? Por que que não... é porque as pessoas passam por ali. Coloca um fiscal, porque num dia que... Pelas câmeras do BRT, alguém detectou que tinha alguém com câmera lá, no caso a minha equipe, apareceu um fiscal, a paisana, ele saiu do nada e foi lá tentar resolver e perguntar o que estava acontecendo. Ele estava dormindo? Ele estava fazendo o quê? Trancado? Estava fazendo o quê sem uniforme? Que quando detectou presença de câmeras? Como uma outra cena que eu vi, que eu até marquei o prefeito, dois trogloditas na frente de uma colega, do jornal da Isabela Benito, a colega na rua, praticamente sendo agredida por dois trogloditas de 3 metros de altura, impedindo com que fosse filmado na greve do BRT. É assim que estão trabalhando? Foi para isso, Eduardo, que eu te trouxe na minha casa e fiz campanha para você? Agora eu estou todo dia ouvindo das pessoas, bem feito, Antônia, quem mandou você ajudar ele? Bem feito! Porque o Eduardo... que eu comprei a briga, era o Eduardo que gostava do Rio de Janeiro. Não é esse Eduardo que está fazendo esse tipo de coisa. Hoje, segunda-feira de carnaval, ontem, domingo, eu fui comer uma pizza com os meus pequenos. Eu saí de casa 8 horas da noite. Eu fui conseguir uma pizza 10h30 da noite em um shopping aberto aqui na Barra da Tijuca, porque o Mama Jama e um outro Heaven no Vogue, e o Mama Jama no Rio Design, depois de eu esperar... uma hora, que ninguém nunca tinha me falado nada disso, eu esperei uma hora com as minhas crianças com fome, porque o shopping estava lotado, na hora que chegou a minha vez, falou, você precisa de passaporte sanitário, você e as crianças. É nego de sucessagem na rua, carnaval de rua comendo solto, Madureira bombando. O Brasil, com suas festas particulares, acho que tem que voltar mesmo, ao normal. Eu acho que já está na hora de voltar ao normal, acabou isso. Agora, proibir uma mãe com duas crianças de entrarem num restaurante para comer, porque quer passaporte sanitário, empresários do Rio de Janeiro, vocês merecem se fuder. É isso que vocês merecem, porque vocês são gado. Vocês aceitam um decreto do Eduardo Paes, que a essa hora está no carnaval, se divertindo, bebendo seu chopp em algum lugar. Vocês sabem quando que eu vou dar passaporte sanitário para entrar em algum lugar? Nunca! E quero ver quem é que vai me obrigar. Cretinos, é isso que vocês são. Muito bem. Eu ainda vou falar com alguém do BRT e eu ainda vou ver a passagem dos cadeirantes abertos, eu troco de nome. Gente, ó, a assessora da Ana Sequin, né? Não, a Ana me ligou, assessora da presidente Cláudia Sequin, da presidente do BRT, né? Agora eles chamam de Mob Rio. Me disse que a Cláudia estava em reunião e que era e no que ela podia me ajudar. Agora eu vou ligar para ela para ver o que ela vai nos dizer, que era a pergunta que eu teria para fazer para Cláudia, tá bom? Vamos aqui. Agora eu vou falar com a Ana. Ana Silvia. Oi, alô, boa tarde. Oi, Ana, boa tarde, querida. É Antônia Fontinelli, tudo bem?
Oi, tudo bom, Antônia? Tudo bom? Ana, deixa eu te falar, meu amor. Eu tô com um quadro aqui no meu canal que se chama Em Que Posso Te Ajudar, tá? Uhum. E aí, tem um rapaz, o Wellington, que ele mora em Campo Grande, que é um cadeirante. Ele estava com a cadeirinha dele toda quebrada. A gente, graças a Deus, já conseguiu uma cadeira para ele. Mas eu me deparei com um outro problema e que eu preciso da ajuda de vocês, que é o seguinte. Ele mora em Campo Grande e ele é ambulante. Ele vem para a Barra da Tijuca trabalhar, né? Ele vende panos de chão, panos de prato, vassouras, enfim. E o Wellington gravou alguns dias dele vindo de Campo Grande para cá, para a Barra da Tijuca, mostrando, né, a saga dele para atravessar o BRT, a passagem dos cadeirantes todas fechadas, de Campo Grande até a Barra da Tijuca. Então ele desmonta a cadeirinha dele e se arrasta pelo chão, sendo que não tem um funcionário para ajudar. As pessoas já estão tão, Ana, inflamadas, tão cheias de mazelas, que eu acho que banalizaram já esse tipo de problema. E raramente um se oferece para ajudar nessa travessia de cada passagem. E aí, Ana, eu queria saber de vocês, por que essa passagem dos cadeirantes é trancada com corrente? Porque, você imagina, a pessoa já trabalha, já vive numa cadeira de rodas. Para chegar até a Barra da Tijuca, ou para se locomover, ou para ir no médico, ou para qualquer coisa. Mas, você, Antônia, você poderia... Eu estou achando estranho, porque a gente tem um operador de estação. Eu preciso saber exatamente em que estação ele teve problemas. Todas. Porque, está acontecendo, às vezes, tem uma ausência por causa de hora de refeição. Enfim, alguma ausência de operador de estação. A gente vai... O que eu posso te adiantar é que a gente vai estar implementando já, assim, essa semana já começa, um projeto piloto de automação de acessibilidade para as pessoas com deficiência. Então, quando não tiver ausência dos operadores, né, de uma pessoa que possa abrir a catraca, tem um botão, eles vão apertar, vai tocar aqui dentro do centro de controle operacional e a catraca vai ser aberta para essa pessoa. Por isso que eu precisava saber, isso já vai começar a ser implantado essa semana, Antônia. Ana, talvez deixa eu te falar. Quarta, quinta-feira. Ana. Eu precisava saber em quais estações ele teve problema e o horário para saber se realmente teve alguma coisa de não ter uma presença de uma... Imagino que foi isso, coitado, porque Ana. Se não abriram a catraca é porque não tinha ninguém. Mas a gente está... Mas em todas as estações, você falou que de Campo Grande até a Barra da Tijuca, né? Ana. Mas a gente tem um operador de estação, entende? Então, assim, mas vai ser implementado. Isso está sendo implementado. Essa semana já começa o projeto piloto. E eu acho que esse problema vai ser resolvido, porque o problema é ter alguém que abra, né, Ana, a catraca, né? Deixa eu te falar. Ó, eu coloquei a primeira parte desse programa no ar já, que é você, eu vou até te encaminhar o link, agora eu não sei se esse telefone aqui é o WhatsApp, porque eu percebi que eu fiquei ligando para a Cláudia e ela, pelo jeito, não tinha o WhatsApp. Então, eu cheguei até a conclusão de que ela teria desligado na minha cara, porque eu ligava de volta e ela não atendia. Imagina, a Cláudia tem reunião. Então, eu tô mostrando aqui agora que você está me retornando. Eu liguei para você, porque ela falou, Ana, eu não consigo falar, eu não posso falar, não vou conseguir falar agora. Não tem problema, Ana. O seu telefonema... Eu te mandei mensagem. Seu telefonema vai para o ar. Deixa eu te falar uma coisa. Antes de vir cobrar qualquer coisa... minha equipe gravou com o Wellington dias e dias esse rapaz e eu te mando esse link da primeira parte do programa, que ele é curto porque é redundante, né, ficar mostrando dias e dias. Então, assim, ele passando por baixo, todas as catracas fechadas, aí ele ia lá naquela guarita, né, aquele que fica lá das pessoas, dos profissionais que tinham que estar atendendo, né, a problemática lá, a demanda dos passageiros, tudo fechado, ninguém atende. E é o horário do rush.
ele ia de... Foram em horários diversos que a gente fez isso para não ser injusto, porque eu odeio injustiça. Eu jamais apontaria um problema, porque isso é gravíssimo, você acusar um órgão público, quem quer que seja, de algo que não procede. Né? Muito bem, foram vários dias, várias horas, vários momentos, as catracas todas fechadas, e o cara fechando e passando por baixo. É um homem, é um rapaz que ele tem problema desde nascença, né? Ele tem problema, ele é cadeirante desde que nasceu. Mas eu fico imaginando, Ana, uma mulher, dependendo da roupinha que ela bota, se arrastar pelo chão. Um belo dia, né, um profissional do BRT percebeu a presença de câmeras da minha equipe, né? E ele foi lá e falou, e aí, já resolveu aí e tal? Só que o menino já tinha passado, ele pegou e saiu. A cancela manteve, a catraca manteve-se encalacrada lá com a corrente. Como sempre, foram meses, foram dias e dias, durante acho que uns 2 meses a gente filmou o Wellington, tá? Para você saber. Então, assim, Ana, esses cadeirantes, eles têm urgência. Isso precisa ser resolvido urgente. Então, é isso que eu estou te falando. Essa semana começa já vai ser implementado. Já vai começar já em 2 estações. É, até de repente, dá pra ouvir bem, Ana, o Wellington quiser ir, a gente vai. Eu posso te dar mais informações na quarta-feira. Já vai estar. Hoje já estão fazendo os ajustes finos. Vão botar a sinalização visual, né? A comunicação visual. Já tem o link aqui para dentro do centro de controle operacional. Quarta-feira, eu acho que a gente finaliza tudo e, de repente, o Wellington vai lá ver. Assim, você vai lá ver, entende? Ana, é claro que a gente vai gravar isso. A gente vai implementar isso. Quarta-feira são os ajustes finos, né? Porque essa semana foi, esse fim de semana estava tudo, começou, a gente já começou na sexta-feira, mas teve todo esse problema, teve a greve aqui dentro, né? Não Sim. sei se você acompanhou, teve Acompanhei. Um período de greve. A gente está retomando. Hoje a gente foi lá, a gente está fazendo pequenos ajustes e aí quarta-feira, Antônia, eu ligo, já tenho o seu telefone, eu ligo para você e falar, Antônia, o projeto piloto está aqui nessa estação, você quer ver, quer trazer o Wellington, quer ver se está funcionando, quarta é o ajuste fino, então a gente deve ter... Na quinta-feira, com certeza. Talvez já na própria quarta-feira, na parte da tarde. Ana, graças a Deus, uma empresa... Não é só o problema do Wellington, né? É problema também que acontece e a gente está... Atinge milhares de pessoas. Está buscando uma solução tecnológica de acessibilidade mesmo. Então, assim, eu posso te garantir isso. Essa semana vai estar implementado... pelo menos em 2 estações, e a gente vai dar continuidade. Inclusive, aquela parte lá da Campo Grande, Cesário de Melo, né? Pode falar. Isso daí, ele já está toda cabeada, Fala. Já está toda cabeada para ser feita também. Você falou 2 estações, mas 2 estações diante de tantas estações que vêm de Campo Grande até a Sim, Barra? Mas a gente, olha só. Todas as estações da Cesária estão cabeadas Sim. e vão ser feitas. Sim. Já vão ser feitas. A gente está começando, pelo menos, nessas... A gente vai fazer... É um projeto piloto, a gente vai ver... eu acho que são... são 15 dias para testar, para ver e tal, mas já vai estar funcionando. Eu acho que são 15. Deixa eu ver aqui. Mas depois disso... vai estar funcionando, sabe? Então, assim, a gente vai dar uma solução. A gente vai dar uma solução, tá? Não vai ficar... Esses casos não vão ficar perdidos. Mas eu posso te passar todos esses detalhes na quarta-feira, Ana, quando tiver tudo pronto, me avisa, porque uma empresa... Por favor, quando tiver tudo pronto, me avisa, porque uma empresa doou uma cadeira de rodas para ele, porque a dele já estava toda quebrada. Então, vai ser lindo a gente mostrar o Wellington e para os demais cadeirantes, né? Que, assim, agora o Wellington deu a sorte de ser escolhido por nós aqui para resolver esse negócio. Então, o Wellington já está com a cadeira de rodas e se tiver essa passagem no BRT, vai ser lindo. Vai ser testado em 2 estações por 15 dias. Sim. E aí vai ser levada para todas as 46 estações que foram reformadas no ano passado. Sim. Inclusive, nessa 46 estações estão todas as 20
da Cesário de Melo, todas as 20 da Cesário de Melo, que são 22, mas tem o Terminal Campo Grande, e tem, elas vão ter esse sistema de automação, porque elas estão entre essas 46 estações que foram reformadas. Maravilha. Então, todas ali da Cesário de Melo, elas estão vão começar em duas estações, que é projeto piloto, vai ser testado 15 dias e depois ela vai começar a implementar. Mas eu, assim, quarta-feira, eu já te falo, assim, posso passar um WhatsApp para você, por, né, favor. E falo para você, olha, Tônia, já colocamos, se o Elton quiser ir, a gente mostra para ele até, assim, e toda a nossa solidariedade mesmo ao Wellington, a gente quer evitar esse tipo de problema. Eu vou fazer isso. A gente foi lá hoje para ver, já instalou uma comunicação visual, a gente não achou legal, falta fazer detalhes. Até já está instalado aqui num dos computadores do Centro de Controle Operacional, porque vai ser, a abertura vai ser feita por aqui. Então, ele não vai, nunca mais vai se sujeitar a mesmo que encontre, a catraca está fechada, ele vai acionar um botão, vai tocar aqui e ele vai ser aberto, ele não vai mais precisar sair da cadeira de rodas dele, se arrastar pelo chão. Não só ele, como milhares de cadeirantes no Rio de Janeiro. Ô, Ana, como então, as pessoas... Vamos fazer isso? Quarta-feira eu te ligo? Por e favor, falo, fico te aguardando. Tudo ok. Ô, Ana, como as pessoas... Eu me sinto na obrigação de ajudar algumas pessoas, principalmente do Rio de Janeiro, porque as pessoas viram que eu apoiei o Eduardo. As pessoas viram que eu... pedir votos para o Eduardo. E agora, essas coisas acontecendo, a gente sobra para a gente também. Então, o que a gente quer? A gente quer um Rio de Janeiro maravilhoso, não é verdade? Uhum. A gente quer um Rio de Janeiro maravilhoso, e porque ele é maravilhoso, e porque ele merece, entendeu? E esse tipo de coisa é triste. Quando eu vi o problema do menino se arrastando pelo chão, eu já imaginei milhares de mulheres cadeirantes se arrastando pelo chão para atravessar uma catraca. Eu falei, isso não existe, gente. Ó, eu queria te agradecer imensamente. Eu fico te aguardando, Ana. Te ligo quarta. Posso te ligar quarta? E eu faço quarta, questão quarta, de filmar e mostrar que esse problema foi resolvido, tá? Tá bom. Um beijo, meu amor. Olha, aguarda que eu vou te dar essa boa notícia quarta-feira. Amém. Tá, um beijo, Ana. Um beijo no seu coração, meu amor. Beijo, tchau. Tchau. Gente, vocês viram, né? Ana muito simpática, retornou. Cláudia não desligou na minha cara, estava em reunião. A gente trabalha aqui com uma coisa chamada justiça. Sou justa. E não quero, João, que você tire a minha primeira impressão. Mantenha aí a primeira impressão que eu tive, que o telefone tinha sido desligado na minha cara, e que em seguida, quando eu já estava desligando aqui, eu recebi esse telefonema da Ana, prometendo que vai resolver o problema do BRT ainda esta semana, ou na próxima, não entendo, que seja, meu amor, na próxima semana, não interessa, eu vou vir aqui mostrar para vocês o Wellington motorizado, né, e atravessando lindamente, porque esse problema não é só do Wellington, tem milhares de cadeirantes no Rio de Janeiro precisando com urgência que esse problema seja sanado. Ai, tô feliz, Paula, tô feliz, Edu, né, luz no fim do túnel, hein? Vamos ver, se não funcionar a gente cobra. Um beijo, gente! Em que posso te ajudar? Vai vir mais coisas por aí, a gente vai ajudar. Beijo.